Staring at herself in the mirror on the restroom door. Voices in her head that mirror what she's heard before. All the things they said to hold her back, they never seem to leave her head and tend to keep her mind at war. All the things they said to hold her back, they keep her locked inside of all the times when she's been hurt before. Her eyes are swollen as she tries to hold her tears back. Her hands are shaking and her palms are sweating as she says, I don't wanna listen to a word you say. Tell me what I can become. And I've been looking forward to this day, the day I prove you wrong. Since last she saw the ones who left her sore. Smiling at them now, she's walking up to thank them for all the times they tried to push her, cause they wanted her to fall. But now she's standing taller than before. And all the times they tried to hit her, cause they wanted her to bleed. But now vai começar a festa, ó, quem tá aqui comigo? Minha cunhada Mi, Léo, Ney tá por ali, Ney tá por aí, gente, aí estamos aqui curtindo um pouquinho e tá correndo o bingo, não dá pra vocês escutarem muita coisa, né, porque tá correndo o bingo, e hoje a atração é principal, né, é muita espera, é Léo Santana, estamos ansiosos pra ver o show dele, né. Vim aqui da nossa cidade. E aí, Mi? Tá gostando da nossa suave, calma. Aí, pessoal, nós estamos aqui no aguardo. Tá correndo bingo e vai ter outros cantores também depois, né? E é isso. Eu vou mostrar um pouquinho pra vocês. Espero que vocês gostem. Aqui chegou. Ney. Dá oi, Ney. Oi. Aí, pessoal, de manhã não viemos, tá? No desfile. Deixamos pra vir na festa, tá muito cansado e com sono. E aí viemos ontem de manhã, viemos ontem à noite, né, pra festinha à noite, né. Deu muita gente, mas foi bom, distrair a cabeça um pouquinho. E é isso, gente. Ó, pessoal, tá correndo bingo. Nesse ano nós não compramos. 35 e 45. Letra G, 54. Letra O, saiu a pedra 69. Yes.
chego lá em casa. Ele é de sul. É hoje que eu chego lá em casa. Abra o seu coração. E não tenha constrangimento, o estado da ferradura. Deixa a poeira subir. Cavalgada é festa boa pra quem quer se divertir. Cavalgada é liberdade, cavalgada é terapia. Cavalgada é amizade, cavalgada é alegria. Cavalgada é minha. Eu não chego lá em casa. Eu preciso só saber quantas vezes eu falei pra que você me ilude. Souza e toda a equipe, aquele abraço, prepara aí. Alguém de Acaraci aí? Alô, Portugal! Cadê a galera de Guanambi? Deixa eu ver se tem alguém de Licínio de Almeida. Alô, Licínio de Almeida! Portugal tá aí, né? Aquele abraço pra vocês, Hamilton Souza. Aquele abraço pra você, Léo e Gilmar. A galera que vai continuar a festa aqui. 27ª Cavalgada. Alô, meu amigo Esto. Alô, meu prefeito Fred. Meu deputado Fabrício Falcão. Aquele abraço. Quem quer? Quem quer? Quem quer? Quem quer lá o Santana aí? Quem quer o gigante aí? É daqui a pouquinho! Saber eu necessito ter de volta o meu carro. Sua boca é minha, lâmina minha. O que é que as ruas estão fazendo tão sozinha? O que as ruas estão fazendo tão sozinha? Ai, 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 boca minha. Quem quer nos ouvir aí? Eita, cavalgada top demais. Alô, Tauap! Alô, comissão organizadora. Alô, meu prefeito Fred. Alô, toda a equipe, aquele abraço. Alô, meu amigo Val. Val da sonorização. Também o pensador, né, Gabriel. E toda a equipe, aquele abraço. Som bacana demais aí. Daquela alusão especial pra essa galera maravilhosa presente aqui nessa festa. Ei, o Caculé, tem alguém de Guanambi aí? É, gente, vitória na conquista de alguém. Aquele abraço, e lá da terra do gigante, cadê a galera de Salvador, tem alguém aí? Tá top demais, tá top demais. Eu vim aqui só pra ver. Ô, Nelson Santana! Cadê você? Eu vim aqui só pra te ver. Cadê o gritão da galera aí? Vocês é demais, vocês é demais. Tá de parabéns. É isso aí, moçada, aquela luta. De toda.
da comitiva organizadora. Com vocês, Léo Santana! Rapaz, quanta gente é essa aqui, meu Deus? Eu quero fazer um pacto com vocês, eu quero combinar algo com vocês. Que essa energia do show seja até o último segundo do show. Ok? Ficamos combinados assim até o último segundo do show, energia lá no céu. Ok? Galera lá do fundão, a lateral direita aqui, galera de cima. A lateral esquerda, a galera do meio aí. Estamos sendo filmados, ó, com as duas mãos em cima e grita, hey, ok? Geral, a favela é comigo, carnaval é comigo, e se me der uma ideia comigo, quero ver, quero ver, quero ver, dá uma pé comigo, faculé é comigo, se você dá comigo, é o seguinte, a gente vai sair do chão que nem loucos agora, tá? Presta atenção. Porém, muito feliz. Antes da gente sair do chão, felizes da vida, abraça quem veio com você e diz o quanto você ama essa pessoa. Abraça, isso, abraça, abraça, abraça teu amigo e diz, amiga, eu te amo, amiga. Abraça o teu marido e diz, eu te amo, meu preto. Abraça tua esposa e diz, eu te amo, minha amiga. Abraça teu parceiro, meu brother, e diz, você é o meu fechamento, cara. Você é o meu amigo e irmão pra vida, é, meu parça. Abraça, abraça. Eu vou contar até três e vocês vão gritar, chegou, ok? Vocês gritam, chegou. Antes disso, abraça o amigo e pula, pula, pula. Abraça o amigo e pula. Vou contar até três e vocês vão dizer, chegou. Um, dois, três, chegou. Bota as mãos pra cima junto com quem bebe aí. Levante as mãos, vibra, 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 vibra. Coisa linda, Alessandro de Almeida. É mais uma da gente, vocês conhecem muito bem. O nome da música é Várias Novinhas. Eu preciso ouvir vocês. Já na... Andando pelos sertões e dos amigos que lá deixei. Aponta pro céu e canta. Chuva e sol, poeira e carvão. Casa sem o roteiro nenhum. Tudo leva. Topado de som. É motel disfarçado. Disfarçado. É a gente fazendo amor e o banco fazendo. 20 milhões de pessoas. Através do meu Instagram. Rapaziada do meu Instagram, galera do meu Instagram, é o seguinte, eu estou aqui em Licínio de Almeida. Eternamente em todos os cantos. Eternamente em todos os cantos, Marília Mendonça! Ó, antes de eu continuar com a próxima canção. Com a garrafa de uísque a Santinha. Peraí. Com a garrafa de uísque a Santinha? E por que você não desceu? Ué, tem que descer. Claro que nem todo mundo deixou de ir até o chão. Algumas pessoas foram no chão, mas tem que ser geral. Com a garrafa de uísque vocês, flexou no joelho, ok? Vamos junto. Com a garrafa de uísque a Santinha. Aí, ó. Foi bom. Pode ficar melhor. Amo vocês, meus fãs. Obrigado. Flexando o joelho. Com a garrafa de tequila, Santinha. Óbvio.
Tô sentindo que tem muita santinha. Um, dois, três, vai. Eu tô de casa, tô de boa, posturado calmo, observando tudo com o meu cabo na mão. O grave tá batendo, tem rabeta, tá balançando, tem bala, tô de vergada e tô meio avisando. Por mais que ela demora, me respeita a mina. Vou reforçar também de que um não é não. Resenha na favela e sinto suave. Sempre me dá vontade e muita diversão. Porque o grave tá batendo e a rabeta balançando. O couro tá com medo. Rapaz, ou vai continuar bebendo aí? Eu gosto disso. O ácido é já realidade. Levanta o copo junto quando eu começar a cantar, ok? Prepara pra levantar o copo quando eu começar a cantar. Presta atenção. Quem dá seu copo, levantem as mãos, por gentileza. Calma, quando eu começar a cantar. Meus parceiros de Montalvânia, Minas Gerais, dia 22 de outubro, tô por lá, hein? Montalvânia, Minas Gerais. Prepara para levantar o copo, prepara para levantar a mão. Alô, meus secretários, doutor Pedrinho, Cícero Monteiro, deputado Diego Coronel, nosso deputado Fabrício Falcão, a fera. Ressaqueada, ó, tomando um café aqui pra ver se acorda a pessoa, né? Ontem foi o show de Léo Santana aqui na nossa cidade, gente, foi muito lindo. Repara o cabelo, tá do jeito que eu levantei. Foi muito, muito lindo e deu muita gente, né? Nossa, nunca tinha um show tão lindo que nem foi ontem. Ele fez homenagem a Marília Mendonça. Nossa, foi lindo demais, chega a me arrepiar, sabe? Mas ainda bem que a gente arrumou um lugar pegando o palco. Tava muito, muito apertado. Muito apertado mesmo, sabe? Eu consegui gravar algumas coisas. Eu não vou estar colocando, assim, música. Porque pode dar direitos autorais, né? Mas vocês vão ver como foi animada a festa. Foi muito lindo. Teve muita gente. E graças a Deus não ouvimos falar em nada, assim, de confusão, de briga. Agora é o quê? 9 horas da manhã. Não, graças a Deus não ouvimos nada. Que a gente pediu tanto a Deus, né, pra levar as pessoas em paz, né, todo mundo queria ver o show dele, e é aqui, né, é na nossa cidade, né, toda vez que vem, né, e a gente queria aproveitar pra ver de pertinho, né, gente, nossa, foi bom demais. Ah, e contando aqui pra vocês, quem é Mãe hoje incomodada? Frida, gente, Mãe incomodada, foi no quarto, eu com sono, foi no quarto às 2 vezes me chamar, miava, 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 e aí eu falei, tá errado, Naninha quer ganhar gatinho. E ela aí, eu falei, ela tá incomodada. Aí, eu achei que era fome. Era fome também, que ela não comeu ontem. Ela comeu ontem. E aí, ontem cedo, fui dar comida hoje. E aí, eu fui lá, qualquer comidinha no quartinho pra ela lá. E aí, ela tava comendo a comidinha. E aí, eu tinha feito uma caminha pra ela, que eu sabia. Que ela gosta muito de ficar dentro de casa. Porque com medo, ela subir assim das camas, caçar um lugar assim, ninguém nem achar. E aí, eu levei ela pro quartinho, gente. Ela tava comendo. Ela correu pra caminha dela, pra você ver como que é as coisas, gente. E aí, eu só sei que quando ela foi no quarto lá me chamar, eu fiz massagem nela, massagem. Eu sabia que ela ia ganhar gatinho. Aí, ela correu pra caminha dela ali agora.
E ficou assim, sabe? Tipo, miando pra mim, me chamando pra fazer massagem nela. Falei, olha, pra você ver até os bichos, gente. Tem condição? Coisinha mais fofa. Vou mostrar pra vocês como é que ela tá. Eu larguei ela sozinha pra passar o café. Ó, tô tomando café aqui pra acordar pra vida, né? Hoje é segunda, a água chegou. A dela tá incomodada, tadinha. Tô sentindo dor, gente, olha. Deus, bichinho. Eita, mamãe. Vai passar, vai passar. Vai vir os gatinhos. É, mamãe, vai passar. Tamanzinha, coisinha mais fofa, tadinha, gente, olha pra vocês verem. Deus, bichinho. Tá dodói, mamãe, tá? Não fica assim, não, mordendo teu pé. Tadinha. Que é, mãezinha? Aí ela tá com dor, gente, olha como é que ela fica, ó. Tá com muita dor. Ó.